uma vez, exatamente às 8 horas da noite, começa aqui mais um Domingão da Opção aqui no seu canal do Norte, a maior rede de investidores internacionais que operam no mercado global. Deixa eu já ir dando boa noite para a galera que está aqui. Troféu First vai para o Márcio Mendes, o nosso representante canal, sempre aí conosco. Tiago Almeida, Jandaí, Rony, José Luiz Paula, Dani Sanches, sempre conosco também, Wesley Gomes e Jormário. Boa noite, pessoal do CDM 6. E junto com eles, deixa eu dar a boa noite aqui para os convidados. Deixa eu ver aqui, mudando tudo. Fala, Daniel Pedroso, tranquilo? Boa noite, pessoal. Tudo tranquilo, graças a Deus. Deixa eu aproveitar esse comecinho e já dar os parabéns para minha sobrinha, que faz 12 aninhos hoje. Opa, Camila, qual é o nome dela? Camila, é a Mila. Mila, faz tempo que a gente não para conversar, mas parabéns, beijinho, tio te ama. Ó, beijão para você, Camila, tudo de bom, feliz aniversário, feliz 12, 13 anos? 12. 12, show de bola. Maravilha, vamos lá. Falando um pouquinho de mercado, mercado tenso, aquele negócio de cai, daqui a pouco sobe, depois durante a madrugada cai. Neste exato momento está 0.37 positivo. Não me espanta nada se durante a noite ele voltar para o negativo, porque isso acaba acontecendo demais, demais, demais. Deixa eu dar uma boa noite para o meu velho amigo Fernando Tripinha, desde o CDM1 conosco. A Catarina já está aí também. Boa noite, Catarina. Vamos falar um pouquinho dos mercados futuros, como estamos agora. E, rapaz, então, temos 0.30 no S&P, as techs estão subindo 0.26, não é as techs que estão puxando o índice hoje, small caps 0.38, enquanto isso Dow Jones 0.23, o que mais de interessante aqui, Japão leve alta 0.17, China 0.30, nada significativo, a China 50 tá fechada, né? Então, não tem muito o que ver ali. Nas commodities, temos o ouro subindo, prata subindo, cobre subindo, crude oil subindo, gás natural subindo, milho subindo, trigo subindo, café subindo. E aí? Não tem fim esse negócio, não? Não tem fim essa alta? Antes de você responder, eu quero dar boa noite para Kézia Paixão Trader. E aí, não tem fim essa alta, Kézia? O que você me diz? Eu fico já pensando assim, tudo que sobe, cai. Boa noite para todo mundo. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu jogar aqui o meu gráfico de S&P. Ainda tenho que mudar a tela para o diário. Aqui ele está nos 5 minutos, é o que eu costumo usar para day trade. Deixa eu ir no semanal depois, um semanal antes, daí depois eu mudo para o diário. Olha. Que ângulo é esse aqui, ô? Ah, rapaz, tá. Praticamente 90 graus. 78, 80 graus, sei lá. Bom, vamos lá. É, uns 80 mesmo. Aqui é a plataforma da Thinkorswim, que eu acabo utilizando para meus day trades, né? Por quê? Porque quando eu comecei a fazer day trade, eu tinha conta na TD Ameritrade. Desde então, eu acostumei com essa plataforma, gosto bastante dela e nunca mais mudei. Mas a gente viu que o canalzinho de baixo aqui, se tem alguma consideração, né? Ele já não respeitou aqui, ó. Veio aqui, testou, voltou, agora tá positivo, mas para mim ainda não acusou uma reversão, até mesmo porque se eu olhar aqui o meu STT, deixa eu jogar aqui do jeito que eu gosto, aqui, ó, o meu STT ainda deu um ponto de baixo aqui, ó. Tá vendo? Tá baixando esse cara, e nem esse de baixo. Confirma? Olha lá. Não tenho muita segurança nessa subida aí, não, que está aparentando. Bom, até agora não tem, né? Pode ser que as coisas mudem. Mas para mim, se não digo nada, se não vier buscar uma média que está lá nos 3.900 ou coisa do tipo, tá? Estou falando já de antemão para depois não falarem que eu não avisei. Então, nós tivemos o mês passado um setup 3, que é um setup de retorno à média no S&P. E a média está lá na casa dos 3.670, se não me engano, 3.700. Vamos já lá para o treino, viu, VC? É, mostra aí, então. Deixa eu buscar aqui em qual... Estou com um monte de janela aberta. Para vocês não ficarem vendo a minha janela, eu tiro aqui e depois eu volto aqui com ela.
É, quando eu falo que eu tô com diverso janela aberta, só do Chrome é mais de 30. E aí, Computador Dani, bom. conta como estão suas travinhas? Então, tava com uma putzinha do meu calendário que sobrou novamente no 439 a comprada. Aí Deu bom, vendi no então. 436. Se eu subir mais um pouquinho hoje, que aqui já é segunda, né? Se subir um pouquinho hoje, conforme for, eu já recompro ela com lucro, eu vou deixar livre, porque eu acho que essa semana tende a ter mais uma queda. Aí eu brinco com o zigue-zague do negócio. E eu vou aproveitar na hora que subir, eu tenho uma no 441, mais ou menos, se chegar perto, tem uma Espera. callzinha comprada também, aí eu vou fazer o contrário, vou vender a call lá em cima. Então, Sim. Se aproveitar. cair a vol aumenta, você vende call, né? Vou aproveitar. Eu vou pegando as perguntas, quem quiser já ir colocando mais perguntas, fica à vontade aí. Aqui a interação é direta, tá? Vou responder o Márcio Mendes, daí o meu Kizedek já vem com uma outra pergunta ali que também será respondida. E já adianto já, como não temos nenhum outro convidado especial, encham aí, hoje vai ser o dia do vou ou não vou. Garanto aí suas posições para saber o que o nosso robozinho frenético do Evergreen vai dizer para você fazer essa noite, beleza? Deixa eu dar um boa noite aí pro Jadson, o Adriano, Adelano já está aí também. O Márcio Mendes falando: o S&P rompeu a LTA? Sim, acabou rompendo a LTA, agora está com uma tendência lá para baixo. Galera, ó, dentro de algumas semanas aí, esperem novidades. O meu amigo Lawrence Araújo estará aqui como convidado, ele juntamente com a sua do pessoal do Turbine. Um forte abraço para ti, Lawrence. Muito, muito bom ver você aqui conosco, tá bom? Deixa aí teu like, não se esqueça, as demais pessoas que também estão nos acompanhando, já deixem um like. Vou compartilhar algo aqui, ó. Eu deixei no futuro, mas o que eu gosto de ver, eu começo avaliando no gráfico de 4 horas, tá? Atentem para essa média aqui, ó. Isso aqui é uma média ajustada, tá? Tem todo um algoritmo por trás que vai pegar estocástico, vai pegar um monte de coisa. E ela costuma ser bem assertiva no índice, tá? É como eu costumo tradear o índice. Vejam que, por exemplo, tá? Vou voltar aqui. Isso aqui é no de 4 horas, mas qualquer outro período dá também. Ele tá aqui verdinho, deu vermelho, bateu aqui e houve realmente uma queda. Aí depois mudou para verde. Atentem para, eu sei que tem muita coisa nesse gráfico, mas só para essa mais grossa aqui, verde. Aqui deu queda, realmente foi queda. Verdinho, deu queda, realmente foi queda. Então ele tenta antecipar para mim. Ele não dá sinal de venda, não é isso que eu quero. É um sinal simplesmente de, ó, tire suas posições, porque pode vir uma queda, entende? É um sinal cauteloso, mas não ainda uma justificativa de reversão. Então, dito isso, ó, podem ver que, por exemplo, ó, aqui verdinho deu vermelho, tum, já ele voltou, ficou vermelho de novo, voltou. E agora, galera, ó, esse aqui é no de 4 horas, mas a última vez que acusou vermelho foi aqui neste candle, foi no dia 13 de setembro, tá? Esse aqui é o gráfico 4 horas. No gráfico diário, no dia 14 de setembro, acusou vermelho, ainda não voltou. No semanal, ele entrou vermelho aqui na semana do dia 13, né? 13, 14, então ele está respeitando. E no mensal, ele entrou no mês já no vermelho. Aqui, ó, acabou de virar. Quando ele passou desse candle para esse, abriu no vermelho. Então, como todos os gráficos, as minhas camadas multi-frames estão alinhadas, eu falo para vocês, não estou short no mercado. Eu posso até brincar de delta short nas operações de opções que eu tenho no índice, deixar o delta um pouquinho mais negativo, conforme os meus faixa pretos vêm eu operando, eu costumo deixar o meu delta zero, mas eu deixo ele levemente positivo, mas não quero levemente negativo. Aqui eu vou tender a deixar levemente negativo. Ainda não é um sinal de reversão. É um sinal apenas de, ó, livre-se de posições long, tá? Então, esse algoritmo do Evergreen não costuma falhar, principalmente naquilo que eu estou atuando, que é aonde eu atuo 85% dos meus trades é no S&P. E esse aqui é o gráfico futuro de S&P, tá? Então, aí, dado o recado, logicamente, junto com esse recado, eu passo o disclaimer aqui. Isso não é nenhuma recomendação de compra ou de venda, é apenas a maneira que eu opero e acabo ensinando para os meus alunos. Meramente educacional isso aqui.
Beleza? Alguma coisa a comentar, Dani? Alguma coisa a comentar, Kézia, do que vocês veem aqui nesse gráfico? Tem alguma coisa que eu não estou vendo aqui, Dani? Ou Kézia? Fiquem à vontade para opinar. Primeiro a Kézia, por favor, as damas. Não. Ladies first. Não, tá bem comentado, é isso mesmo. Dá medo, né? Medinho sempre vem e eu só fico pensando, vou deixar a estratégia com delta, às vezes, levemente negativo, seja saudável, né? Outra Mas coisa que eu medo? Penso é a estratégia, né? A nossa, falando da minha zebra, minha vida. Lembra aquela figurinha assim, de dançando pra lá, pra cá? Ah, se cair, dinheiro no bolso. Se subir, dinheiro no bolso. Não, mas por que medo? Não, assim, no, o geral, né? Será que agora vem o crash total, tipo 2008? A gente sempre pensa nisso. E não pensando no meu bolso, mas um crash geral vai afetar muita gente, né? A gente imagina que é um fim de ciclo. Todo fim de ciclo tende a ter um monte de gente nova na bolsa que vai acabar perdendo dinheiro, vai sair machucada, mas... É, acontece sempre, sempre vai acontecer, né? Justo. Galera, muito bem lembrado aqui, ó. O Jadson aqui, ó. Tudo isso que eu acabei de mostrar ali foi do Eversource. Eu vou voltar aqui para o S&P, porque na hora que eu digitei ES aqui, ele abriu o Eversource, não abriu o S&P. Então, disfarça. Mas, ó, no S&P, tá? Vai no acabar S&P. Medo? Não sei. Mas antes que eu... No S&P, atentem para a linha aqui, ó. No 4 horas. Ela voltou lá no dia 28 de setembro, me desculpe, tá? Muitíssimo obrigado, viu, Jadson? Muitíssimo obrigado. Ela ficou vermelha aqui na semana do dia 30. Voltou, mas não perdeu a cor. O interessante é que passou por ela, mas ela continua vermelha ainda, tá bom? Isso no diário. No semanal, ela acaba de fechar esse ponto e abriu aqui no vermelho. Bom? E no mensal, ela também virou aqui vermelho. Muito obrigado. É porque eu já tinha visto o gráfico dos futuros, então eu sabia que tudo tinha dado vermelho, por isso que eu já estou calibrando as minhas posições conforme o estudo que eu fiz no final de semana. Mas houve um typo aqui que acabou não abrindo o futuro, tá? Isso. Muitíssimo obrigado, Jadson. O setup 3 que eu tinha comentado. Aqui é o setup 3 que o Dan comentou. E olha a média, olha onde está a média. Então, é exatamente isso que eu estou falando para vocês. Não que ele vá, atentem-se, por favor. Não que ele vá buscar a média que está aqui no 3.009 ou a média de 50, que está, essa aqui é a média vermelha, aqui, 3.009, ou a média de 50, 3.286. Ele pode até vir buscar essa média aqui, 3.286. Mas o que ele está falando desse setup 3 é que esse cara aqui, ou ele vai cair e ou buscar essa média, ou a média vai subir e buscar esse cara, tá? Então pode ter alguma coisa aqui no meio. Não estou dizendo que aqui é o alvo ou coisa do tipo, tá bom? Uhum. Então é assim que a gente tem que abordar e entender esse setup. Mas ele já perdeu força compradora e agora ele está dando retorno à média. Se quiser fazer alguma coisa short, delta positivo, né? Para estar short na call. Delta positivo, o teta negativo, você vai ter que fazer uma trava de baixa na call. Se você tiver papéis para fazer lançamento coberto, tudo bem. Caso contrário, será uma trava de baixa na call. O que, que a gente acaba ensinando? Kézia, o que, que a gente acaba ensinando aí? Pegar a máxima aí. É, fazer também vezes 2.5, né? Quanto que 2.5 tá do ATR? Vamos brincar agora disso aí. Quanto está o ATR? 244.40. 40. Então, seria 611. 611. Vou apagar tudo aqui para ver a máxima desse cara aqui. 4549.50. Peraí. Mais 611. 4549.50. É, 560. 560. Alguém sabe como colocar a linha horizontal aqui?
Horizontal Line aqui. Yep. Cliquei, agora eu clico duas vezes. Qual o valor? 560. Aqui teria que ser o teu limiar de perda. E o outro a média. E o outro a média, perfeito. Ah, JJ, assim é fácil ser analista, né? Você está falando que o S&P vai ficar em alguma coisa entre 5.160 e 3.286. É, realmente é isso. Mas com viés de baixa. Então, até o DNA seu dá para prever isso, né? Hã? Até o Daniel prever. Até o Daniel prever. Isso. A única coisa que eu falo para você é o seguinte, é que se você quiser vender vol, por exemplo, eu gosto bastante da Brookwing Butterfly, que se eu estiver errado, eu ainda ganho, né? É. Então, vamos supor, 5.160. Vamos para uma aulinha prática aqui? Põe aí no comentário, por favor, a hashtag chega de teoria. Vamos para a prática. Cadê o Jadson para alimentar as minhas hashtags aí? Jadson! Vamos ver o que a gente pode fazer. 5.160. Guardaram esse número aí? Sim, 5.160. Eu não tenho. Ok. 45 dias, está 23, 74 dias, ou end of the month. A maior aqui está 74 dias. Vou nela aqui. A maior volatilidade implícita. 5.160. Estou na call. Mas só se fazer aqui, né? Não tem 160, tem 175. Uhum. Tem que apagar outras posições que eu já tenho, tá, galera? Tem que fazer isso aqui, ó. Eu não estou recebendo nada, porque eu estou pagando, né? Estou pagando 5.100. É isso que eu quero. Tem outro jeito de fazer aparecer as posições lá também, viu? Depois que deu esse bugzinho na plataforma. Ah, ela ontem estava fazendo um download, alguma coisa, né? Ontem não estava abrindo de meio-dia às 4. É, eu não estou conseguindo arrumar, por exemplo, o spread aqui. Se eu tentar buscar alguma coisa para evitar 5.160, olha que estranho, galera. Olha essa simetria aqui. Esse valor tá certamente está errado, tá? Olha essa simetria aqui. Que linda, maravilhosa, de perder 1.300 para ganhar 27 mil. Se isso for verdade, eu envio a ordem agora. Mas não, eu sei que não vai pescar. Tá? Mas o meu ponto é, a gente pode limitar a perda até aqueles 5.160, que vai estar... Ele nem dá a opção de strike para mim. Uhum. O prazo está curtinho, né? 26 dias. Não, eu tava jogando lá no 74. É que você tinha voltado. Mas o meu ponto era receber algum crédito aqui, ó, só que não está assimétrico ainda. Até algum ponto eu recebi algum crédito, mas não está valendo o risco de retorno. A volta muito baixa, tá? Mas se aquela ordem pescar, eu estou feliz da vida em perder um para ganhar 20. Deixa que role. Quero estar errado. Quero que o mercado suba. É. É, não consegui montar a Brooklyn. Vamos tentar no SPY para ver se dá uma liquidez diferente. 5.160 vai ser 516. Uhum. Vou apagar os demais aqui. Dan, qual que é a sua estratégia para aparecer os demais? Desce um pouquinho. Fica aí mesmo e você vai com o seu mouse em cima. Sobe. Não, sobe um pouco o mouse. Aí onde vai ter o quadradinho, você vai descendo ele devagar até aparecer uma barrinha para arrastar. Vai descendo o mouse. Vai descendo mais. Aí. Isso. Aí ele aparece. Ok. Vamos lá, vou colocar aqui. 516.
Também a avó não está das melhores para receber um crédito aqui, não. É uma tenda muito pequena. Mas ó, essa simetria eu estou gostando de ver, viu? 200, olha lá, ó, 277 para levar 3 mil. É, essa tá boa. Tá. Vamos supor que eu faço isso aqui. Aonde é a minha. Meu ponto de residência lá estava no 3 mil e quanto? Ah, de baixo? 3.600, não me engano. Tão ruim de memória, tá todo mundo velho aqui. Eu achava que era só eu que tô velho. Vamos lá, 3.286 a 3.009, tá? Então tem que pegar alguma coisa. Posso pegar aqui no 300, alguma coisa abaixo de 300 e ver quanto de crédito eu recebo. Não tá dos melhores. Putz. 300 está aqui, 299 está aqui. Não paga, dá 1,80. Se, diga para mim, se algum melhor maneira que eu tenho de evitar isso aqui. Se algum crash vier, Dani, eu toparia comprar o SPY, que hoje você está pagando 43.400, você pagar 29.900? Ah, promoçãozinha boa. Então, se você concorda com o pior cenário, quer comprar aqui o SPY, a operação aqui está gratuita, né? E abaixo disso você vai ter que arcar com a ação e acaba estando convexo aqui, saindo de cara com 32 dólares. E se o movimento for contra, porque a gente quer que caia, mas se o movimento for contra, e essa é a parte legal, você pode levar até 3 mil. Essa é uma fez aí uma possibilidade, por exemplo. Com um pop, para quem gosta de jogar dentro de uma curva gaussiana, 99. de 99,5%. Tá bonito. Eu acho que eu não botei esse buy power aqui. É, eu ia falar, o buying power para vender essas Não, puts aí vai ser demais. tô sem buy power porque a gente acabou usando ele em outra operação, mas o que eu posso fazer? Tudo bem se eu perder 252, tudo bem. Só que ainda não fiz minha estratégia de baixo, hein? É, aí você tinha que fazer alguma coisa para baixo também, né? Então, agora pensem comigo. Aqui me deu um delta de 26, isso aqui, tá? Positivo. Só que eu estou apostando num delta negativo. Dá para fazer uma outra. Aí eu estou mostrando para vocês agora, galera, gratuitamente. E por conta disso, eu peço o like, porque não custa nada, tá? A minha maneira de pensar. Você falou, JJ, você está apostando para baixa, só que o seu delta resultante até o momento que você abriu o SPY está em mais 26. Mais 25, qualquer coisa. Que raio de baixa é essa? Ok. A gente viu que vender vol não deu certo. Se eu não posso vender vol, qual o outro lado? Comprar vol. Vamos pegar duas vols aqui. Eu vou usar o mesmo vencimento para não ser difícil de manejar. E eu posso usar, por exemplo, o mais próximo aqui de vencimentos mensais, é o 45,77. Agora eu vou montar uma outra coisa aqui em 45,77. Que me dê, pelo menos, Delta 26 negativo. delta negativo, né? Então, ó, 50. Mais 20 dá 70. Então não é uma boa. Se eu, em vez de jogar no 70, jogar no 40, vocês vão entender que 70, 40, o que você está falando, ele está me deixando louco. Então vamos lá. O que eu estou querendo dizer é isso aqui. Um delta 70, por exemplo, na put. Tem uma put. 453. Aonde é o papel? Aonde que o papel não passa? 516 para cima, né? 516. Tá muito Bem. longe. Então, delta 94. Vai ficar caro. Não quero que fique caro. Então, tudo bem.
453, está aqui. 453, 75 dias. Uma diagonal, por quê? Porque diagonal é compra de volta. Aproveitando que tá barato, tô indo lá longe, comprando, mais curto, vendendo. Delta 40. 70 menos 40, Dan? 30. 30 é maior do que 26? Yeah. Um pouquinho. Isso significa que meu delta vai ficar positivo ou negativo? Negativo. Negativo. Agora, se eu colocar aqui de valor intrínseco, quanto eu tenho de valor intrínseco? Olha que aula gratuita, hein, galera? Mereço pelo menos um likezinho, hein? 453 menos 420, eu tenho, eu sei de fazer de cabeça, tá, galera? É só tentar o mais básico possível aí para vocês entenderem o racional. Eu tenho 33 pontos de valor intrínseco. Certo? Certo. Desses 33, quanto que está me custando a... Se eu tenho só 33 de valor intrínseco, quanto que eu estou pagando de valor aqui? Intrínseco está alto, né? Aí está menos de 50%. Vale a pena ou não? Vale, opa! Então, ó, nem que você não queira fazer a borboleta. A borboleta, ela serve de um hedge dessa operação aqui para eu não perder 2.200 dólares. Por quê? Se o trade vier contra, olha o miolo da borboleta onde tá, Dan. Tá aqui, ó. Já enviei a ordem. Uhum. Galera, que aula, hein? Eu tô fazendo tudo isso de graça. Ó, aqui tá o miolo da borboleta. Então lembre que a borboleta vai ter um payoff assim, ó. Dan, fala pra mim, se o papel... por contra nessa trava de baixa, quanto que eu ganho aqui na borboleta? 3 borboleta. mil. Não. Por isso que eu coloquei o mesmo vencimento. Acho que era mais. Aquela borboleta lá que 3 ele mandou? 3 mil. É 3 era 3? Isso. Era. É que a outra... Beleza? A gente eu acabei pagando 200 e poucos dólares para não vender a put lá. Tudo bem. Aqui eu vou pagar de novo. Tudo bem. Mas perceba que, ao invés de pagar 33 pontos, que seria só a diferença daqui para cá, eu já estou pagando... 17. Já, só esse trade já vale a pena. A borboleta que eu acabei criando primeiro, ela é o head desse trade aqui. Porque o que, que acontece se o papel não cair? Ou ele fica aqui parado, beleza, tá numa área lucrativa, ou ele vai contra mim. Se ele vier contra mim, a borboleta ganha. Certo? O teta é positivo. Eu não vi o teta da borboleta, mas geralmente aquele teta de Time Bomb Butterfly, se ele tá na área de lucro, é basicamente neutro. E se ele vai para a área de lucro da borboleta, que significa área de prejuízo da trava, ele vai ficar positivo. Se subir, você ganha na borboleta. Se cair, você ganha na trava. Isso. E o delta está baixinho a ponto de eu conseguir gerenciar... É, vamos lá, 20. Deu quantos? Era 26 20, papéis. Era 26 menos 40. 13. Uns 13 papéis eu vou ter que gerenciar para aqui e para lá. Se necessário for. Então, esse cara aqui eu posso apagar e ele acaba sendo o head da operação anterior. Deixa eu até aproveitar, Didi, nisso que você falou. Que eu vejo que no teu Instagram o pessoal fala muito sobre mas por que zerar delta, e a impressão que a pessoa tem é... Aqui eu não zerei delta aqui? Ah, não. Mas a impressão que o pessoal... Isso, a impressão que o pessoal tem quando você zera delta é que você não ganha no direcional. E, na verdade, não é isso. Por exemplo, ele está com uma borboleta que vai ganhar na alta e ele está com uma trava que vai ganhar na baixa. Vamos supor que a resultante dos deltas das duas estruturas seja zero. Não quer dizer que se for para um lado ou para o outro, ele não ganha. Ele ganha. É. Mas é só uma maneira dele anular alguma das gregas para poder simplificar o jeito dele ver o portfólio. Então, é. Acho que é interessante falar isso. É como se ele fizesse assim, se ele ficar com delta muito negativo, então quer dizer que ele ganharia mais pro lado se o papel caísse. Como o delta tá neutro, ele ganha quase o mesmo tanto. Se o papel subir, ele ganha X, e se cair, ele ganha X também. É mais ou menos isso, ele equilibra quanto ele ganha, tanto se o papel subir ou descer. Né, Dani? Isso.
Agora falem para mim, meus sócios pretos. À medida que se lancei essa estrutura aqui, o mercado caiu de vez. Se o mercado realmente cair, que é o que a gente está achando, aquela trava, que é uma diagonal, ela se beneficia do aumento da vol. Certo? Correto. Então eu vou ganhar Vega, não vou? Sim. O Vega está a meu favor. Perfeito? Perfeito. Se o mercado subir, geralmente a vol cai. A borboleta é venda de vol, não é? Sim. Eu vou me beneficiar do Vega. Então, independente para que lado for, eu estou jogando com a volatilidade ao meu favor. Isso é um ponto. Falei do caso do mercado cair ferrenhamente. Se ele subir ferrenhamente e passar do miolo, tudo bem, eu tenho uma região ínfima ali, mas eu não perco no trade, certo? Ele pode subir à vontade. Sim. Porque esse é o papel da JJ Time Bomb, né? Certo? Certo. Falar que a gente faz um panapaná, igual você fez na Apple esses dias, né? Perfeito. Antes até de chegar no panapaná, se o papel ficar parado aqui, com o passar do tempo, esse meu delta que hoje é negativo, ele permanecerá negativo com o papel parado? Parado aí dentro da sua tenda? Parado aqui no 435, sendo que a minha estrutura é isso aqui, ó. Com o passar do tempo também, a sua chart vai subindo e vai ficando com o formato da tenda, né? O quê? Começou a jogar quente ou frio, começou a ficar quente. Repete aí o que você falou. É, com o passar do tempo, a sua linha chart, essa linha que vai te mostrando contra ela, a T0 vai subindo e se conformando com a tenda, entendeu? Aí ela vai... Se ele vai se conformando com a tenda, existe uma força magnética aqui, eu gosto de brincar com esse termo, chamando... O preço falando, cai pra cá. É. Cai pra cá, cai pra cá. Delta positivo. Vai chamando. JJ, você começou com uma estrutura de delta negativo. E se der errado, você não perde. E se subir, você se beneficia mais do que se não tiver caído, sendo que você apostou pra queda? Sim. Nem sempre um mais um é dois. Nem sempre um mais um é dois. Então, entendo que esse tipo de estratégia que eu falo para vocês é... aqui eu tô ganhando cavalo em todo qualquer cenário, tá bom? E o que eu gosto pra caramba é do efeito do charme aqui, com a passagem do tempo. E lembra que eu já falei algumas vezes, em aula pública também, que, cara, eu gosto de acertar no mercado. Mas eu gosto muito mais quando eu tô errado. Lembra que o mercado sobe de escadinha para quem faz aula... O Minha Renda, Minha Vida, o Bolsa Família, o mercado sobe de escadinha. O Vinagre ficou perplexo quando ele viu um monte de borboleta dele aqui, um dos nossos faixa preta, caindo. O mercado caiu de uma vez, todo mundo perdendo, e ele faturando mais de quatro dígitos na conta. Foi bom. Então, esse é o movimento contrário, porque tá todo mundo, a maioria, apostando que o mercado vai para baixo. É o que tá dizendo. Eu analisei a vol, falei, beleza. Então, teoricamente, eu não preciso vender vol. Você está vendo que não está pagando bem. Tanto é que aquelas puts não remuneraram o suficiente. E se não dá para vender, vamos comprar. De jeito que eu posso comprar. Se você olhar o valor intrínseco com extrínseco, eu estou pagando... Você viu aí, era 33 de intrínseco, eu estou pagando 17. Metade. Tá com desconto de 50%, metade do preço. Dá para aproveitar ou não? É verdade. E uma coisa que é importante a gente dizer, o delta a gente sempre tenta deixar zerado. Mas vamos mais um spoiler, o teta a gente deixa positivo também. Importante falar isso. O teta a gente não zera, a gente sempre tenta deixar o teta positivo, que com o passar do dia você vai ganhando, independente do que acontecer com o mercado, né? Perfeito. E quando você faz essa arbitragem, que acaba sendo uma análise de superfície, né? Você está mexendo com dois vencimentos diferentes. Então você vê que essa estrutura, mesmo caindo e o meu vol sendo positivo, quando você vende volatilidade, tipo esse cara aqui, o seu gama geralmente é negativo.
Só que esse gama desse cara aqui é basicamente neutro. Sim. E esse cara aqui tem gama positivo. Que é o que a gente quer se o mercado decidir para um lado ou para o outro. É. Então, seu gama, beleza? Geral acaba ficando positivo, né? Depois de algumas semanas, eu quero ver quanto, quem conseguiu captar essa mensagem e quanto cada um colocou de dólares no bolso. Hein? Porque essa, eu tenho que confessar que eu não vi. Se você acha, vou dar uma mensagem sincera, e não é para questão de soberba, coisa do tipo, não. É, tem muita gente que conhece de opção. Tem muita gente que conhece, lógico que tem. Mas dá um conteúdo desse gratuitamente. Se você sabe, eu quero aprender com essa pessoa. Porque um dos motivos que eu ensino, e os faixas pretas sabem disso, porque eles têm contato diário comigo, é exatamente para contestar. Eu não sou dono da razão, o mercado é soberano. E falar, JJ, por que não assim? E eu, uau, vi alguma coisa. Agora a pergunta que eu deixo para vocês. Eu vi essa lógica. Só eu vi, tem mais gente vendo, tem alguém que consegue ver e disponibilizar e crescer como comunidade e falar, JJ, já tentou assim, já tentou assado, por que não fazer assim? Entendeu? Eu tô num clima respeitoso, não tô chamando ninguém para fight ou coisa do tipo, não. Muito pelo contrário, é para crescer. O meu inimigo aqui é o mercado, é ele que eu tenho dele que eu tenho que arrancar meu ganha-pão e é para minha família aqui que eu tenho que dar satisfação. Não preciso dar satisfação para mais ninguém, entendeu? Então, galera, eu paguei e pago e estudo sempre com alto preço para disponibilizar tudo isso aí. A única coisa que eu tô pedindo agora, por enquanto, vocês estão vendo aí, é like. Só isso. Beleza? Os likes estão bons. A Késia tá administrando. A Késia agora virou minha assistente number one. É, não, é que eu tô querendo fazer crochê aqui na live. Aí, se não tiver like, eu vou fazer, lembra? O Neliton falou para fazer na Ambev. Neliton, como a gente opera mais Estados Unidos, você consegue montar a mesma estrutura na Ambev, mas eu não tenho, o DJ também não tem como montar agora publicamente. Não sei se a Kézia está com a Profit ou alguma coisa aberta. Eu tenho Profit, mas a Ambev não vai ter a liquidez necessária, não vai ter tantas opções para a gente fazer uma borboleta e uma trava. Se for um papel assim, tipo, se for para fazer uma estrutura dessa no Brasil, eu indicaria fazer Petrobras, Vale, talvez algum outro papel. Deixa eu pensar. E o próprio Bova. Na Bova 11 é a melhor coisa. Na Bova 11 mesmo. Porque a Ambev, se você pegar as opções que existem, são poucas. E tem um problema da liquidez também. Porque às vezes você consegue os strikes, tudinho faz. Só que a liquidez é muito ruim para você sair, vai te dar um trabalho, igual tá dando, apesar de ser nos Estados Unidos, tem um aluno fazendo uma operação inválida nos Estados Unidos e a liquidez para sair é horrível. Aí você vê a borboleta, você olha lá assim, tá ganhando 9 mil dólares nessa borboleta, vai tentar desmanchar, não desmancha, não, ninguém quer, você não consegue fechar, entendeu? Então a Ambev eu não acho aconselhável no Brasil, por esse motivo. Show de bola, show de bola. Deixa eu aproveitar aqui. O Juanito perguntando se a gente opera com mods. Operamos com mods. Inclusive, essa última correção da prata aí, a gente acertou na mosca através do nosso algoritmo. E confirma, Dani? Sim. E a prata também. Aí tá o algoritmo lá, por exemplo, o Setup 3, que é o que eu tenho mais acesso ao backtest, para prata, baita assertividade. Deixa eu aproveitar aqui, que eu estou vendo bastante gente nova chegando aqui. E, antes que igual eu vejo alguns comentários, é só mais um vendedor de curso, eu não estou anunciando nada aqui, tá? E você pode seguir o meu canal, como pode até continuar não seguindo o meu canal. Mas eu gostaria de só colocar uma pulguinha atrás da tua orelha da seguinte coisa. Eu nem vou fazer isso. Na realidade, eu vou colocar o Dani na fogueira. E se ele tiver algum material, não precisa ser hoje também não, tá, Dani? Se tiver hoje, ótimo. Mas para apresentar o porquê dolarizar o patrimônio, o porquê investir em dólar, você tem alguma coisa desse tipo aí? Porque, deixa eu adiantar aqui, Nelly. Gente. Você quis fazer na Ambev, entendi, opera no Brasil. Eu comecei a operar aqui nos Estados Unidos em 2014, tá? Quando eu trouxe meu dinheiro para cá, o dólar estava girando em 2,30, 2,40.
O dólar, quando nasceu em 1994, era 1 para 1, certo? Ele chegou a bater 6, voltou, hoje está aí na casa dos 5. Você acha que é mais fácil o dólar voltar de 1 para 1? Ser 2,40 igual eu fiz? Ou voltar a bater 6, quem sabe a 7, e a 8 e a 9? Então, o simples fato, Nélito, de você pegar o seu dinheiro, expor ele em dólar, só criar uma conta na corretora, que é de graça, e a gente ensina como faz também. Você abre a conta, o que eu estou mostrando aqui é da Tasteworks. É muito fácil abrir, muito fácil. E não paga nada, é gratuito. E você começar a mover esse dinheiro para lá sem você fazer nada. Se você tivesse feito isso de 2008 até hoje, você teria batido a Bovespa sem fazer nada. Nada, nada, nada. Daí fala assim, ah, DJ, fácil falar agora batida a Bovespa, porque você está batendo em defunto, porque o negócio só cai. Mas lembra lá atrás, quando o pessoal falou, não, agora é 100 mil pontos, 130, 140, 150, né? Então, até nas mais altas, tem que depois 20 mil dólares para operar? Não, eu acho que depois seria depositar. Não, você não precisa depositar 20 mil dólares. Aqui, ó, nesse canal, você pode encontrar aqui mesmo qual é o mínimo para começar a operar opções nos Estados Unidos. Eu vou falar para você aqui de antemão que com 30 dólares você consegue até menos do que isso, tá? Mas no vídeo, eu recomendo você pegar esse vídeo, que eu fiz realmente um estudo certinho para falar assim, ó, convém fazer com isso, não convém, a taxa de corretagem é isso, toda a realidade do mercado americano. E não é esses 20 mil dólares que você está pensando, não. Novamente, com 30 dólares você consegue se expor no mercado americano. Sem alavancagem também, né? Que a gente não está falando de ficar alavancado. Isso. Eu não ganho nada, não é? Ah, o JJ está me falando isso porque ele ganha... Eu não ganho um centavo da Tasteworks. Se não quiser abrir com a Tasteworks, tem outras corretoras também. É porque ela é muito interativa para aquilo que a gente acaba ensinando aqui. E hoje tem a menor corretagem. A hora que uma outra aparecer com melhores condições, por que não mudar, tá? Não ganho nada de ninguém e não estou ganhando nada para induzir você a fazer isso. E se duvida de mim, só põe na ponta do lápis. Quanto era o dólar lá atrás, quanto está valendo o dólar cada dia que passa e quanto rendeu a Bovespa e quanto renderia se você só tivesse transformado aquele dinheiro lá atrás em dólar. Sem ter investido, aqui a gente ensina a investir no mercado americano, mas sem ter investido um centavo sequer no mercado americano, beleza? Ó, tem um gráficozinho que eu gosto de apresentar aí. O Ronito, a gente também acaba ensinando isso, tá? Você paga, sim, na repatriação do dinheiro. Mas nada exorbitante. Não conheço Active Trader. Active Trader é mais pra cá, ó. É forte em Forex, se não me engano. Ok. Eu abri, Dani, vai lá. Abri a conta aqui. Aqui é um gráficozinho só para o pessoal pensar um pouco. Aqui em laranja. Ó, coloquei embaixo, o Daniel na fogueira, hein, galera? Nada disso foi programado. Aqui embaixo, em laranja, tem o dólar, a paridade dólar-euro. Em azul, tem o dólar real. E em verde, eu tenho o dólar-peso argentino. E é só uma provocação. Então, desde lá de 2000 até hoje, o euro está 0,85 dólares. Quer dizer que ele variou aí na faixa de uns 15% em 20 anos. O real hoje, no dia que eu tinha montado essa apresentação, ele estava em 5,21. Hoje acho que está mais um pouco, 5,30 e pouco, 5,40. Então, você vê que a variação já foi grande. De um real ele foi para 5,20. E esse era o nível que a Argentina estava em 2013. Então, em 2013, a Argentina estava nessa casa de 5,30. E hoje a Argentina está em 96, 97. Se você parar para pensar que uma das componentes do dólar, do que formula o preço do dólar, é diferencial de inflação, se você for só esse ano, vai. Nós estamos com o IPCA no Brasil na casa de quase 10%, e o CPI nos Estados Unidos em torno de 4%. Então, se for pelos juros oficial, a gente já está perdendo em pelo menos uns 6% só esse ano. Você põe isso em todo o histórico, não tem
no curto prazo você dizer que o dólar vai cair. A gente pode cair para 5, 4,80 por alguma conjuntura do presente aí, aprovou uma reforma, alguma coisa, mas no longo prazo o dólar é para cima. Enquanto o diferencial de inflação for positivo para o lado do Brasil, é dólar para cima. Essa é uma. E a outra que eu tenho aqui montado também, que é a questão do dólar, por exemplo, em 2010, depois da crise de 2008, se você tivesse colocado 1.000 dólares em Ibovespa, 1.000 dólares em S&P ou 1.000 dólares na gaveta, comprando papel, só por comprar o papel você já teria ganho da Bovespa. Porque lá em 2010, dólar estava em 1,88 e agora está na casa de 5,20, 5,30. Então só aqui você teria ganho mais de 4 mil reais, quase 3 mil e poucos reais. Se você tivesse colocado 1.000 dólares na bolsa em 2010, hoje você teria menos de 670 dólares. Quer dizer, você está perdendo dinheiro na bolsa brasileira, sem falar no risco que você tomou todos esses anos, esses 11 anos. E Ah, se tivesse Dani, mas colocado. para que me preocupar com dólar se eu ganho em real e toda a economia do Brasil está em real? Porque esse é o meu ver hoje, como eu estou em Portugal, eu abri um pouco minha mente quanto a isso. Eu nunca pensei em ficar. Há quantos anos a gente escuta, ah, vai comprando dólar, vai comprando dólar, comprando dólar? Eu nunca liguei para isso. Em 2019, na hora que eu pensei em vir para Portugal, eu investi parte do meu patrimônio em fundo cambial, ainda no Brasil, como hedge da bolsa. Ah, se dá uma caca aí na bolsa, meu fundo cambial vai me proteger em parte. Mas eu não imaginei que ia precisar disso. E na hora que veio o crash ano passado do corona, cara, minhas posições em bolsa caíram 35, 40% e minha posição em dólar subiu mais de 50%. Então, esse é um primeiro ponto. O dólar acaba sendo um hedge contra a tua posição comprada, por exemplo, em bolsa. E o segundo ponto é, acontece alguma coisa aí, você precisa sair do país, tá, sei lá, cara, uma guerra civil, ou um calote, acontece isso que nem aconteceu na Argentina, da dívida disparar, inflação disparar, o câmbio vai lá para o chão. Cara, você tendo uma parte em dólar, você tem pelo menos uma segurança de começar alguma coisa, sai do Brasil, vai pro vizinho, pelo menos você tem uma segurança, uma moeda forte que você está exposto. Essa é a minha visão hoje, depois que eu me mudei. Um detalhe muito importante. E essa visão, o brasileiro ainda não tomou aquela pílula vermelha da Matrix quando te oferecem duas assim. Ah, mas eu ganhei em real. Mas se você tinha 1.000 dólares em 2010 e hoje você tem 669, os 1.000 dólares de 2010 aqui nos Estados Unidos não valem mais 1.000 dólares. Também passa por inflação, menor do que o Brasil, sim, mas também passa. Então, o poder de compra já cai. Só que o poder de compra no Brasil acaba caindo muito mais, porque toda e qualquer commodity, ela não é atrelada à real, ela é atrelada a dólar. E o Brasil é um país de commodity. Esse valor, ele entra como matéria-prima, são os insumos das empresas para produzir, certo? Então, enquanto você está exportando banana, exportando laranja, você vai ter que comprar de volta Apple, iPhone, né? Exportando maçã para comprar Apple é o que acaba ocorrendo, né? Mas vocês entenderam o que eu quis dizer. Você vai trazer de volta o computador, você vai trazer de volta o automóvel, você vai trazer de volta os produtos manufaturados. Então, aquele teu poder de compra lá atrás. É porque a medida. Que jeito que você mata um sapo? Olha a analogia que eu vou ter que fazer. Se você jogar um sapo na panela quente, ele vai entender que aquela água é quente e vai pular, cair fora. Certo? Ele se salva daquilo. Mas se você jogar um sapo na água fria e aos poucos ele esquentando a panela, ele morre sem perceber.
que a temperatura já chegou. É isso que acaba ocorrendo com a realidade brasileira, a desvalorização da moeda. Então, você, a cada dia que passa, você consegue comprar menos, você tem que trabalhar mais para comprar a mesma coisa. E nada protege o seu dinheiro. Por mais que você fale, eu vou investir em bolsa. A bolsa agora chegou em 150 mil pontos. Grande coisa. Se você olha a bolsa dolarizada, esse aqui é o nosso Brasil dolarizado. Deixa eu jogar no gráfico semanal aqui. Eu não consegui entender o que, que o Descomplicando com o Galvão pôs. Ele é a favor, por exemplo, da Petrobras vendeu o petróleo no Brasil pelo preço que ela produz de fato ou pelo preço internacional? Eu já vou avaliar isso aí. Deixa eu só mostrar o raciocínio do EWZ. Vai lá. Isso aqui é a bolsa dolarizada, galera. Isso aqui é o Ibovespa, a bolsa brasileira, tá? Uhum. Lembra? Tô aqui para defender político A ou político B. Não é esse o ponto. Mas lembra que no governo petista de 2008 teve a onda das commodities e o Lula acabou surfando e acabou entrando em, no modo vacas gordas do Brasil, surfando essa onda das commodities. Né? Então, a liberação de crédito houve. Então, houve um crescimento, mas um crescimento não sadio. Com isso, a Bolsa Brasileira valia cada ponto aqui 102 dólares. Ó. 102 dólares. Isso em lá por volta de 2007, por aí. Desde então, ela só vem caindo. Um canal claro de baixa. Ah, não sei fazer análise técnica, JD. Não sei fazer análise gráfica. Olhar para o gráfico, se é um negócio de candle, eu não entendo. Tá? Não precisa ser nenhum expert, estatista formado em Harvard, para dizer que qual é a tendência desse negócio aqui. Certo? Então, cada dia que passa, a gente vê o poder de compra do brasileiro indo embora. Você tem que proteger de alguma maneira. É essa a realidade que poucos acordam. E por que poucos acordam? Porque não vai ser conveniente, se vocês pararem para pensar, não é conveniente para aquele teu youtuber, aquele instagramer que você segue, ele falar assim, ó, ele é patrocinado pela corretora A, pela corretora B, pela corretora C. Ele fala assim, ó, tira o dinheiro da corretora, tira o dinheiro do Brasil e manda para o exterior. É conflito de interesse, certo? Então, eu estou aqui só para te mostrar a pílula vermelha da Matrix. Cabe a você tomar a decisão, só isso. Não quero nada mais do que isso. Mostra a minha tela, só para o rapaz estava perguntando, só pra... dá para fazer no Brasil alguma coisa? Você tá vendo minha tela? Não. Deixa eu compartilhar de novo. É assim, como faria, por exemplo, é só para mostrar que dá para fazer no Brasil algumas coisinhas com... Agora acho que vai compartilhar. Ah, por exemplo, se eu quisesse fazer uma Brookwing na Ambev. Estão vendo minha tela? Uhum. Sim. Só para mostrar aqui ó. É igual eu disse, não aconselho. Agora está tudo zerado aqui, que o mercado está fechado. Esse aqui é o Profit Pro. Aí, por exemplo, dá para fazer aqui uma Brookwing, tá vendo? Só que, por exemplo, essa Brookwing eu pagaria 17 centavos. E normalmente a gente faz Brookwing recebendo. Aqui, tá vendo? Aqui mostra o payoff. No Brasil dá para fazer algumas coisinhas. Com BOVA 11 é melhor. Mas se fosse para fazer aquela operação, a gente faria uma borboleta, uma Brookwing, dependendo do delta que a gente quisesse. O Profit calcula aqui também, tá vendo? Calcula tudo. Aí você mandar essa ordem, depois faria a trava e mandaria. Mas igual eu disse, na Ambev não aconselho. Tá bom? Só para mostrar que dá para fazer. Esse aqui é o payoff da Brookwing que eu desenhei aqui. Só que não é boa porque estão pagando 17 centavos. Muito obrigado, Kézia. Por nada. Vamos pro voo, não voo? Tem muita coisa. Vamos pro voo, não voo. Deixa eu dar uma apimentada só. Que o Descomplicando, ele acha que tinha... Então, pelo que entendi, ele acha que a Petrobras tinha que vender o combustível no Brasil a preço de produção e não preço internacional. Se você é dono de uma empresa, o teu produto vale 10 lá fora e vale 2 aí dentro, você vai deixar de vender a 10 lá fora e vender a 2 aí dentro porque a coitadinha do meu colega tá precisando? Cara,
A Petrobras, lembra que 51% dela é do governo brasileiro, os outros 49% são em ações em bolsa, cara. A empresa tem que dar lucro. Se for para tabelar preço de combustível, ela não dá lucro, simplesmente a Petrobras vai começar a perder valor de mercado, perder valor de mercado. E o que você tende a perder? Concorrência. Já trabalhei no ramo de combustíveis e te falo. Se a Petrobras começa a travar preço e começa a vender o preço abaixo do mercado, você vai fazer o quê? Texaco saiu do Brasil. Ali saiu, depois acabou voltando. Hoje você tem Texaco, Ipiranga. Texaco e Ipiranga, não. Você tem Petrobras, Ipiranga, Shell. Shell, Ali. Mas umas ou outras poucas. É, vamos Mas, explicar. cara, se essa empresa não for ter lucro, ela sai fora. E aí você vai cair na mão da Petrobras. Sem Vai ficar concorrência. tudo na mão da Petrobras. Sem concorrência, você não tem como ter preço melhor. Então, Deixa eu dar não concordo contigo. mais uma apimentada ainda. Deixa eu dar mais uma apimentada ainda. Entendo toda essa questão estatal e a gente é muito voltado para para a questão industrial. Industrial que eu digo logo após a Revolução Industrial. Nem industrial de questão tecnológica ainda, né? Então a gente está muito ainda no na questão metalúrgica da coisa, na questão primeiros passos pós artesanal, até mesmo como país, e isso acaba influenciando a nossa mentalidade. Por que que eu falo isso? Há 5, 6, 7, ou vou exagerar, 10 anos atrás, a gente via tudo em CD. Não tinha nem o Blu-ray. Blu-ray entrou e nem permaneceu. Certo? Estou falando de algumas tecnologias só. Não se fala em outra coisa aqui, a não ser ESG. Não estou favorável, não estou contra, até mesmo porque tem esse debate. Mas existe uma forte influência que os carros elétricos possam vir dominar maior parte de mercado. Isso a gente tem visto nos últimos anos, tá? Então, ao invés de, mas a Petrobras deveria fazer isso, a Petrobras deveria fazer aquele outro, e a Petrobras é uma estatal, a gente deveria sim focar em coisas que, ok, qual que é a nova tecnologia? Dá para utilizar com lítio? O grafeno tem uma possibilidade de recurso nesse ponto? E deixar de discutir, passar a discutir, sei lá, teclado Wi-Fi ou speech to text, que é o que muita gente fala que está ali escrevendo, só falando, ou seja, nem digitar. Enquanto alguns lugares estão speech test, a gente aqui ainda está discutindo qual que é a melhor. Se é a Olivetti que eu comprei na loja qual o nome da loja que tinha? Na MAP? MAP? Ou aquela que começou a ser Xing Ling, que começaram a trazer da China aqui, que ela é uma máquina de datilografar, mas eu não preciso pegar aquela borrachinha, porque ela tem a função de borracha. Ou seja, estamos discutindo tecnologias que daqui a pouco tempo já são obsoletas em alguns lugares, entendeu? Então, tem que haver essa revolta, essa revolução, primeiro aqui, ó, para depois de, vamos resolver a Petrobras assim, assim, assado, a gente está discutindo novamente qual é a melhor maneira de se vender o Olivetti. Isso é o que eu tenho, mas é só os meus 2 centavos. E vou te deixar feliz, descomplicando aqui, a gasolina custa €1,70 o litro, tá? Faz a conta aí para real, você vai descobrir que eu pago aqui mais de R$ 10 o litro. Aqui eu não tenho Bolsonaro, não tenho Dilma, não tenho nada disso. É diferente, eu pago R$ 1,70 o litro. Me perguntaram em off aqui se eu estou usando avental. Galera, eu não estou usando avental. É a costura da camiseta que é assim, tá? É que você está divulgando novas tendências de roupas, é? Quer dizer. Vamos pro voo, no voo. Tem um monte de papel aí, ó. Sofá, Petro.
Bom, vamos lá. Deixa eu abrir aqui, então, o nosso Trading View. Depois de ter falado que eu estou de avental. Quer que o pessoal lá do YouTube responda se parece uma alcinha de um avental, assim, ó? Gente, fala aí, não parece? Um avental de churrasqueiro? Oh, um ponto é fato, seja gasolina ou seja nitrogênio, não será cotado em real. É. Vamos lá, estoques, Kézia. Vamos, SoFi que pediram aqui primeiro. Tá bom, primeiro da lista, 500, né? SoFi, empresa nova, não tem muito dado no mensal, não dá para avaliar. No semanal, não tem nada ainda. No diário, nada. Próximo. Aí vamos nós. Aí eu acho que é Petro 4 e Via Varejo. Ah, falar em Petro, na sexta o Luna falou, viu, Daniel, que a Petro vai subir o preço da gasolina e vai cotar internacionalmente. Alguma coisa nesse sentido, assim. O investidor vai ficar feliz. É. O governo tá feliz. 51% é dele. E tem que Petro no que... diário. Ah, nossa. Alta. Setup 2. Ah, e esse deve que a notícia pegou esse candle aí da sexta, não sei. No semanal, nada. Nada porque ele é oriundo da... Eu tenho um setup que foi dado aqui. Um setup 2. No dia 23 de agosto. Ele não atingiu o stop loss. Acabou indo contra e ainda não deu saída, tá? Uhum. Meu, é isso aí, tá falando compra, mas não tem nenhum sinal direto nesse candle aqui. E no mensal, nada também. No diário, ou seja, curto prazo, a tentar para o mensal, que isso aqui é um ponto de indefinição, né? Lembra que a gente falou desse carinha aqui no SPY. E agora? Depois da Petro? Via Varejo, VIIA3. As varejistas brasileiras têm muito essas duas. Baixa no mensal, retorno à média no semanal, nada no diário. Minha esperança, né? A gente sempre tem uma esperancinha, é que elas estão se preparando para o rally do fim do ano. Quem sabe? Se você já está posicionado, eu aguentaria. Se você imaginar que esse cara aqui pode ser uma fractal desse movimento aqui, ele deu baixa, pode estar errado, mas ainda permanece baixa no mensal. Uhum. No semanal, ele está falando aqui que vai recuar. Deu um retorno à média. E a média agora está no 10,90. Meu preço médio está bem para cima disso, tá? Se quem perguntou tem, não fique triste, eu tenho também. Vamos lá, agora. Tá, BA. Põe. Respeitando bem o canal de alto aqui, semanal. No diário, deu setup 1 para alto. Pena que ele só tá respeitando a banda baixa, né? Deu setup para alta no diário. Deu. Semanal, nada. E no mensal, nada. É. Mas no diário deu uma altinha, né? Setup 1. Próximo. NCLH. Norwegian. Nada no mensal. Alta no semanal, nada no diário. Mas tem muitas expectativas. Essa alta aqui, a princípio, ele tem um ponto de resistência lá na minha média ajustada, que é 30,35, o papel está 28,30. Então dá para buscar em uns 10%. Sendo que, se você tivesse entrado quando aqui o
O setup do sinal seria 16%, porque desde então subiu mais 5,93%. É. Próximo. Ok. É, ARMK. Esse aí tem um candle bonito no diário. Alta no semanal. Ainda não confirmou nada no diário, mas possivelmente um rompimento de. É. Não, ele pode. Não faz sentido confirmar ainda. Ele tá no. Eu tô na linha horizontal. Deixa eu mudar novamente aqui. JJ, tem uma pergunta do Alex, ele já fez já duas vezes. Depois pra gente. Não deu Dani? setup, tá no diário. Dani, você estava falando a pergunta, não ouvi. Não, pra gente pôr não. Aí depois, o Alex. Ah, tá. Tá, eu vou parar um pouquinho, a gente vê a pergunta do Alex e depois volta. Alex Pereira. Como vocês avaliam as posições? Isso. Aqui, Alex, por exemplo, eu, o DJ e a Kelly, a gente está o dia inteiro no mercado, então a gente faz avaliação diária das nossas posições, principalmente a maior parte das minhas posições hoje são só em opções mesmo, não tenho quase nada de papel comprado. O JJ acho que também está com pouca alocação, mais posição sintética, né? A Kezia não sei como é que está a carteira dela. Sim, não, a gente. Mas a gente tem alunos que fazem acompanhamento, por exemplo, uma vez ao dia, chegou em casa do trabalho, dá uma olhada como é que tá, ou na hora do almoço, ou se você montou uma exposição mais longa, não requer o acompanhamento diário. Aí vai muito de como você acaba usando as opções na tua carteira. Existe dois tipos de estratégias que eu acabo utilizando. Uma parte grande, conservadora, e uma parte menor, agressiva. Essa parte conservadora tem bastante cash e algumas posições alocadas baseadas em risk parity. Então, pouca coisa em bolsa, mas tem coisa em commodities, tem coisa em agrícola, né? Tem coisa em ouro, prata, o que mais, né? Tem coisa em Tesouro. tesouro, tem bastante coisa em REITs, mas focados no pagamento de aluguel. Então, essa posição eu ajusto mensalmente. Agora, aquilo que é especulação, que é a menor parte do capital, mas é aquela que a gente mais acaba se assim, movimentando. Eu olho diariamente, até mesmo porque eu faço trades no índice e em papéis de especulação, e esses papéis de especulação são baseados num algoritmo de desenvolvimento próprio, que ele acaba dando sinal diariamente. Então, isso que você vê aqui é baseado no nosso robô. Toda vez que dá um sinal, ele mostra aqui, ó, a ASN no diário deu sinal de compra, FDX deu sinal de venda. Yeti deu sinal de reversão à média, por aí vai. Então a gente possui um algoritmo próprio para trades que a gente fala de seeking alpha, né, de buscar alfa, e é de especulação aí para aumentar a rentabilidade no curtíssimo prazo. Tá seguindo? Vamos lá agora ver CC, Comissão de Constituição e Justiça, CCJ. Cameco. CCJ, nada no diário, nada no semanal, nada no mensal. Ok. Permanece, para aqueles que gostam de segurar esse papel, permanece um setup de alta, foi dado lá em maio, ele ainda está para alta o ativo. Então, se você acredita na alta desse ativo, foi dado sinal lá atrás. Tá. Pediram CX, deve ser o Cemex, né? CX
Retorno à média no mensal. E a média está bem próxima aqui, está em 6,48. Esse é o tipo de papel que eu não gosto de fazer trade. E só isso, nada demais. Amazon. Amazon, sinal de baixa no diário. Confirmado por todos os indicadores. Baixa. No semanal, nada. Mas para mim ele vai buscar essa média aqui do. Que ele costuma lá, ó, oscilar, buscar a média. Para mim, eu acho que ele vem buscar aqui o 3233, mas não é. Aqui não tá falando nada. Aqui é só achismo meu. E no mensal, nada. No diário, baixa. Não dá mais nada. Ok, Nike. Ó, enquanto você põe aí, Wagner, o valor do exercício na Tasteworks é 5 dólares por perna, por strike. Se você tiver uma borboleta, por exemplo, vai ser exercido em 3 pernas, são 15 dólares. É isso. Não interessa se é de Amazon, que custa 3 mil dólares, ou se é de Macy's, que custa 15, 20. É 5 dólares por perna. E também Por não perna. interessa se tem 10 contratos numa É. perna ou se tem um. São 5 dólares. Pode ser 10 borboletas ou 20 borboletas, né? Colocou a Nike? Próximo é Nike. Nike? Nike. Nada no diário. Nada no semanal. Nada no mensal. Atentar para que mesmo Earnings. com a queda, mesmo com a queda que foi feita lá no earnings e com o sinal positivo, só agora que ele falou aqui, ó, Queda, atentar para queda. sair de posição. E tá chegando um earnings de novo, né? Nem recuperou do outro. Não tem tempo ainda. Isso aqui é para Quando? 23 de dezembro. Ah, não, tá Dezembro. longe. Pensei que tava mais perto. É Cosco. Minha amada Costco. Gosto mais do Walmart. Ai, eu gosto. É para comprar, sabe? Mas eu Sei. gosto do Costco. Ó, olha que interessante. Vocês lembram que a gente começou esse programa? Eu erroneamente coloquei outra empresa lá, ES, e não coloquei o Futuros, mas depois o Futuros estava falando, esvazio em posições. Retorno à média. E o Dani ainda falou, ó, retorno à média, né? O Dani que deu o alerta. Deu retorno à média ali, e depois agora falou para esvaziar a posição. Mesma Esvazia a coisa. posição, retorno à média. Então vocês estão vendo que as empresas, depois a gente viu isso com o Amazon, que está em tendência de baixa. Costco está falando retorno à média. A gente pode pegar outras grandes aqui para ver se isso realmente vai influenciar lá naquele índice que eu estou falando para vocês. Eu esvazio em posições. Ah, e detalhe também, galera. Ó, se eu estou falando aqui, porque ó, o meu algoritmo falou para esvaziar posições. Se esvaziar em posições. Está escrito aqui embaixo. Não é recomendação de compra e de venda. E depois o mercado disparar. Podem ficar tranquilos que eu não vou falar para vocês. Viu? Eu falei que o mercado ia subir. Não, eu sustento a minha posição, tá bom? Então eu não vendo A e depois que acontece B, eu falo que desde da eternidade eu sou ferrinho de B. Prestem atenção nos Instagramers aí que vocês seguem. Recado Ai, ai. dado. Vamos de Brasil. Foi a Ambev que o menino tinha comentado. Tá bom. Ai, desculpa, esqueci o nome dele. Foi o Nem. Nelly. Ambev! Vamos antecipar o movimento, galera. Ó, vamos antecipar o movimento. Deu sinal de baixa na Ambev? Não deu. Deu sinal de alta, chegou até aqui. Mudou o candle aqui, ó. Tô falando para não segurar a posição. Então, para mim, eu seria estopado nesse cara. Eu estoparia sem antes tocar nessa linha. Precisaria tocar nessa linha. Mas Nelton. eu, como mudou a cor. Eu estoparia. Ah, Entendi. JJ, qual outras vezes que esse cara deu vermelho? Aqui. Ó.
Vai querer ficar segurando? Vai. Vamos ver outra vez que esse cara deu vermelho aqui na Ambev. Verde, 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 verde. Olhem para essa linha aqui. Nossa, JJ deu sinal para baixo. O que que a gente faz? Não acusou o vermelho aqui. Ó. Existe falso sinal? Existe falso sinal. Ou, ó, você saiu no esquendo, teve realmente abaixo, só que no dia seguinte ele falou, ó, não, reverteu o movimento, vamos embora. E aqui deu mensal, um sinal. Tá aí, lembra que você tá no mensal. Tá no mensal. Eu tô no mensal. É. Por quê? Você acha isso bom ou ruim? Posso mudar pra semanal? Não, tô dizendo... Não, é que você falou no dia seguinte. Aí você tá falando no dia seguinte, não, no mês seguinte. Você teve um período bom e vai cair. Fato. Então vamos lá, verdinho, verdinho, ó. Pisou aqui. Fininho, rup. Esvazinho em posições. Tum, tum. Volta a comprar. Beleza, subiu. Vamos subir o preço da cerveja. Vermelho. Vermelho. E aqui, ó. Continua no vermelho no diário. Então, para mim, cara, não é hora de Ambev. Eu não tento pegar a faca caindo. Se você falar, não, é porque aqui, ó, aqui era o fundo e a partir de agora é para a lua. Não é isso que eu tô vendo. Não tem sinal. Não adiantou falar que vai subir o preço da cerveja. Muito pelo contrário. Tô vendo essa tendência de baixa confirmada por esse sinal. Deixa eu voltar. Uhum. Confirmada aqui por esse sinal. Baixo. Exatamente, e o RSI daqui a pouco já entrando no circuito de venda de novo, ou seja, os caras podem fazer um repique aqui, bater, como ele gosta dessa média aqui, ó, branquinha, bater na média aqui de novo e... Mais porque tá baixo. Entrando no ciclo de venda aqui, ó. É. O TTM já tá no ciclo de venda, então, ó, para mim é... Estou ausente do mercado de Ambev. Para não dizer, é porque eu não opero o Brasil, que estaria... Short desde... Bem-vindo. Para não dizer que estaria short desde 15 de setembro. E estaria com lucro até agora. Ok. CSNA 3. Bom, a gente precisa continuar. Vendo? Diário. Mensal. No semanal ainda há esperança. Obrigada, Antônio Carlos falou. Estou há bastante tempo no canal, respaldado pela honestidade. Obrigada. Quem falou? É, opa, valeu, Antônio. Carlos. Próximo, galera. Usimin 5. É a Usiminas? Beleza. Usiminas no diário. Deu setup para alta. Ah, tá bonito no diário. E setup 1, hein? Uhum. Tá para alta. Lotilidade semanal. Deu stop no setup de baixa e reverteu aqui para alta. Tem um squeeze ainda, não perdeu toda a pressão, mas o RSI tá falando que é compra também. Ah... E no mensal ainda não reverteu. Pode ser um início de movimento, que você pode pegar aqui antecipadamente no diário. Se eu voltar até no de 4 horas, olha, ele antevém um candle. Então, o que que acontece? Eu gosto de explicar isso legalzinho. Quando entra em conformidade, ó, vou pegar o de 2 horas. Geralmente, eu não trabalho com o de 2 horas. É o de 4 horas em diante. Mas olha a conformidade. O que que é conformidade? Ele no de 2 horas deu sinal para alta. Opa, vou entrar comprado. O próximo que ele vai mudar, ó, se o sinal tiver coerente, é o de 4 horas. E ele mudou o de 4 horas. Então, até o momento, está coerente. Se tiver coerente o de 4 horas, ele vai mudar o diário. Realmente, ele mudou o diário. Ó. Deu sinal de compra. Se coerente, ele vai mudar o semanal. Não mudou o semanal, mas... Acabou de estopar aquilo que seria uma baixa. Uhum. Ó, aqui ele deu sinal de baixa. Deu sinal de baixa e voltou. E aqui nessa linha. Aqui, ó, é o nosso stop. Fomos estopados.
o sinal de baixa. E ainda não deu sinal no mensal. Muito pelo contrário, no mensal, no semanal está neutro, mas no mensal ainda fala, ó, não se posicione. Então você está vendo agora uma mudança no, na tendência, tá? Ok, esse tá bonito, os Minas. Próximo. Vamos ver. Agora, por último, Wish. Wish, a gente não tem ainda dados suficientes no mensal, no semanal também dão. A única coisa que deu um, eu, ó, não foi projetado isso no algoritmo, tá, galera? Mas eu, a princípio, desconsidero setup de retorno à média quando o período amostral é ínfimo. E aqui ele é ínfimo, porque a empresa veio de IPO, então, mesmo dando o sinal aqui, eu não entro. Tá? Poderia eu criar uma linha no código lá, se tiver menos de 30 candles, nem considerar? Sim, acabei nem fazendo, mas agora que apareceu aqui, porque nem me surgiu a cabeça. É. Mas agora que apareceu aqui, cabe a ressalva, tá? Uhum. O período amostral ainda é baixo. Dá nem para falar que é mico, porque isso tá caindo, né? Igual os do Brasil, que a gente chama de mico. E tem mais uma por último. Vale 3. Falando 3. Tá. Mas não deu nada em Wish, não, tá bom? Nenhum tempo. O que mais? Vale 3, né? Vale 3. Sem sinal algum no de 4 horas, né? Deixa eu voltar aqui no diário. Nada no diário, nada no semanal, nada no mensal. No mensal lá atrás, ó, e a gente colocou até essa linha aqui, deu um retorno à média. E o retorno à média continua valendo ainda. Essa média pode subir, como o preço pode cair. Ele está numa... Eu tenho uma área aqui, ó, de um outro código. Acho que vocês conseguem ver aqui que tem uma corzinha diferente, né? Ó. Sim. E aqui a própria banda de Bollinger. Então, geralmente, se você traçar um Fibonacci, você vai ver que aqui é a retração de 50 e o outro 50. Como o preço não é muito exato, você pode até estender para essa área aqui da própria média. Então está num ponto totalmente indeciso. Se eu particularmente tivesse entrado nesse retorno à média aqui, aqui seria um ponto meu de saída. Porque eu não sei se a partir daqui, por ser uma retração bem... De 50 já, né? Bem atuante no mercado, digamos assim, para pontos de reversão, ele pode vir muito bem para cá novamente, como pode cair para cá. Então eu... Quando dá esse sinal de reversão à média, eu nem espero, se o displacement é muito grande, todo o displacement. Eu vou daqui até aqui, aqui eu já tiro o meu lucro, tá? Ou pelo menos grande parte dele. É. A mesma coisa acontece lá com o SPY. É o que a gente brincou no início da live. Ah, JJ, deu um retorno à média. Olha, deu um retorno à média aqui. Veja que interessante. Então, o SPY, no meu algoritmo, está falando assim, ó, JJ, agora é queda. Colocamos um stop lá em cima e vamos esperar, pode vir em contra? Pode. Raramente, a taxa de setup é muito boa, está em 78%. Então, raramente isso ocorre, mas logicamente pode vir, né? Se ele chegar aqui, ó, eu já vou tirar. Mesmo ponto, ó, daqui até aqui, eu não vou esperar chegar daqui até aqui. Ou vou descascar, pelo menos, grande parte, tá bom? Então, ó, daqui até aqui, até aquela primeira margem, eu tô falando, deixa eu tirar isso aqui, tô falando de 286, 386, não preciso chegar no 328, tá? Mas que os meus indicadores estão, ó, JJ, presta atenção, não se exponha no mercado, eles estão falando isso direto e reto para mim essa semana. E por que que eu tô atentando isso, galera? Porque olha aqui, historicamente, quantas vezes isso ocorre. Ó, ocorreu aqui. A última vez que ocorreu foi lá em setembro de 2008, isso? Não teve nada depois? Não teve aqui. 2011? Não teve ali em 2011? Não. Só. Não pegou nem Covid esse cara. Não pegou nem Covid, ó. Pegou nem Covid esse cara. Não pegou Covid e tá falando agora. Então, eu estava fora de Covid, porque o mercado já estava cantando uma alta, mas ele não tinha indicado esse indicador aqui que tem um alto índice de acerto, tá? Então, quando vocês... Ah, mas isso aqui também, galera, é mensal. Então... Ah, JJ, você usa sempre o mensal? Não, eu costumo usar o diário.
Você vai ver que, por exemplo, se eu usar no diário, o COVID aparece ali. Mas o que me deixa muito de antena em pé, galera, é que pegou no mensal. Ok. Dificilmente ele pega no mensal. A última vez que pegou em mensal foi em 2008. Nossa. No semanal, ainda não acusou. A última vez que acusou, março de 2020. Também conhecido como COVID. E o diário, que é onde eu costumo usar, acusou aqui, ó. No diário, a última vez que acusou, foi aqui, ficou uma semana, e foi na semana de outubro de 2020, que foi a correção pós-Covid, a única correção que teve. Foi. Então, não é pouca bosta. Atentem aos sinais. É isso que eu quero dizer para vocês. Cuidado aí de ficar long no mercado. Não digo o que eu não avisei. Ah, JJ falou tudo isso e depois o mercado disparou. Eu não vou falar defender B. Podem ficar tranquilo. Ah, podem ficar tranquilo, mas prestem atenção com isso também. Eu dou o recado novamente. Presta atenção nos caras que vocês seguem. Tem muito neguinho falando A, B acontece e depois ele fala assim, mas eu sempre fui defensor de B. E só outro ponto. Feliz também. E outro ponto é, justamente o que eu ia falar. A gente está mais propenso a delta negativo, mas nós temos exposição da mesma maneira, com opções para delta positivo. Então, se a bolsa não cair, continuar subindo, a gente ganha na mesma. Olha aí, deixa eu mandar um abraço para o meu querido amigo Alexandre Cabral, do Chupa Gringo, programa 711. E falar aqui, porque ele deixou isso público, então não pega nada eu falar público sem ter falado para ele, que eu estou no aguardo do WhatsApp dele, que eu mandei um zap lá para a gente combinar uma live por mês falando de mercado, ideia dele, hein? E logo, logo, por que eu tô falando isso aqui? Porque falta só agora ele falar a data, e galera, mensalmente a gente vai falar de todas essas bananadas que ocorrem no mercado, tanto aqui nos Estados Unidos, quanto lá no Brasil, Alexandre Cabral e JJ. Então, por favor, professor Cabral, olha o seu WhatsApp. Tudo bem, agora vai. Simbora. Algo mais, hein? É só. Não, só? Eu falei demais, hein? Depois dessa baita aula que nós tivemos no começo. Falei demais, hein? Bom, vamos lá então para as considerações finais. Ah, ó, muitíssimo. Só... O que vocês acham dessa câmera aqui? Quando é 3, eu gosto de ficar assim. Só o Teodoro Júnior perguntou: alguma indicação para conseguir assinatura de TradeView com promoção? Cara, Black Friday. Black Friday e TradeView sempre faz promoção. Então, se você conseguir até lá usar uma assinatura gratuita lá, faz lá teu cadastro, uso gratuito, olha lá na Black Friday que ele sempre lança alguma coisa. E... Boa dica. Ó, o Setup. Setup da Dual Market. E, os sinais do robô você tem acesso pelo Evergreen, para aqueles que não querem fazer o curso de opções. Então tem um... Lá no site da Dual Market tem o... Aqui, ó. Site aqui embaixo, esse endereço. Você pode, se ficar muito grande todas essas barras aí para cair direto no link, é só acessar www.dualmarket.com. Procura lá o Evergreen, que é esse produto, que é esse robôzinho frenético aqui que eu acabei de mostrar para vocês. Ele dispara sinais no Telegram. Então, se você tem uma conta no seu Telegram, vai receber esses sinais de papel que está dando entrada, está dando para você se ausentar do mercado aí conforme os setups que a gente utiliza. Vai lá, testa, é 7 dias gratuito, tem disposição no mercado internacional, e eu acabei essa semana, para quem gosta de Brasil, eu não ia deixar vocês de fora, tá? Então, eu consegui colocar Petro, Vale e Bova. Por quê? Porque é o que tem liquidez em opção. Porque daqui a pouco eu coloco alguma outra ação que não tem liquidez em opção, o robô só fala assim, se vale a pena comprar ou se vale a pena vender. Ele só fala isso. Mas o cara vai falar assim, ah, entrei numa opção por conta do robô do JJ e não consegui sair. E o problema é que o JJ fala para você sempre atuar no mercado americano. E você vai, continua insistindo em operar opções com placas de caminhão. Sim, Dani, você estava falando, tem o faixa preta também.
Isso. E aí, esse é um meio evergreen. Aí você vai ter acesso só aos sinais e aulas semanais e todas as aulas que já ficaram para trás no Evergreen, ou fazendo o curso da Dual Market de opções, que é o CDM, também está lá no site da Dual Market. Aí sim, você faz o curso, terminou o curso, você está habilitado, vamos dizer, para entrar no faixa preta. Aí no faixa preta você tem lá uma sala no Telegram diária, que a gente fica lá discutindo trades, etc. O dia inteiro, todo Mais os dia. sinais do robô também. Então, são as duas maneiras. Tem aula ao vivo, tá tendo, né? Não é É. sempre, mas temos a hora do game, agora todo dia ao Hora do vivo game todo também, para as faixas dia. pretas. E tem um botecão sexta-feira. Botecão de sexta-feira. Os investidores, para quem está posicionado no longo prazo, me responda o seguinte: ó, eu estou posicionado para longo prazo. Você tem medo de consolidações? Eu não, eu amo consolidações. Ganho com a passagem do tempo. E às vezes até vende as suas posições, as suas quedas, não vendo a posição, só que as minhas posições são sintéticas. Ou seja, se eu perder, eu perdi tudo que eu coloquei lá. Mas Mas esse o tudo tudo. não é nada perto do que você perderia se fosse na ação. Eu tô 80% em cash? É isso aí. Beleza? Quem mais? Quem mais? Mais alguma pergunta? O Alguém que eu Leonardo deixei de perguntou veida? de rig. Ok, vamos ver Rig, então. Nem conheço esse papel. Acho que também não. Transocean. Empresa suíça, é isso mesmo, Léo? É Leonardo que falou, né? Confirma para mim, Léo. Bom, se for no diário, sem sinal algum, tá? Mas o que eu posso traçar aqui é um início, talvez, de um. Não tem muitos pontos aqui definidos. Isso aqui pode ser um falso rompimento. Não é num ângulo que eu gosto de atuar. Eu prefiro uma explosão com um ângulo mais agressivo aqui para alta. Bom, nada no diário. No semanal, nos deu um setup de baixa, mas fomos estopados aqui, ó. Robô não é 100%, galera, ó. Se tivesse entrado aqui, veio a teu favor. Ele não falou para você sair, porque não tem um ponto aqui. E você seria estopado agora. E no mensal, nada. Então, não tenho nada para falar desse papel no momento, beleza? El Cid. Você chegou por último aí. Eu vou olhar o papel que você acabou de pedir. Tá aqui, ó. Antes disso, deixa eu só fazer a pergunta. Você ou alguém que chegou depois ainda não deu like, por favor, dê o like. Eu tô contando aqui, ó. Somar mais um like aqui, eu tô com a outra tela aqui. Somou mais um like, eu vejo o LCD para você, beleza? Daí o cara fala assim: ah, mas JJ, eu já dei o like. Daí ele vai ter que ou criar outra conta agora no Google ou chamar um camarada dele para dar like. Gostei da técnica. Tá bom. Likes, likes, likes. And Marcilori, será que não seria melhor iniciar a operar no Brasil e com o tempo migrar para os Estados Unidos? É uma ótima pergunta. É uma ótima pergunta. Deixa eu te falar. Sim, e depois eu vou esperar ali para ver o like dos investidores. Se aumentou um like, a gente segue. Vai, corre atrás de alguém para dar o like. Isso você já deu, então, investidores. Marcelo, vamos lá. Foi. Se você está começando a andar de kart ou carro de Fórmula 1? Vamos começar aí no carro de Fórmula 1, beleza? Você vai preferir uma pista. Você está começando agora. Você vai preferir uma pista reta num dia de sol e o seu pneu está
Chuva. Não, é seco, o tempo seco, ok? Ou você vai preferir uma pista sinuosa, você está com o mesmo pneu seco, só que a pista está em chuva, você vai correr na chuva. Qual que você prefere? O seco na pista boa, né? Celore, pegou? Pegou aí? Pegou a ideia? Não precisa ser a Marcelore. Se alguém responder para mim qual prefere, eu falo, vamos lá. Sim. É melhor andar num pneu seco. Você está começando agora a andar de Fórmula 1. Repito a pergunta. Começando agora a andar de Fórmula 1. Você prefere uma pista sinuosa com chuva e você com pneu seco ou você com pneu seco numa pista retilínea, na reta? Sem chuva. O Pedro falou na reta. Beleza. Então, cada sinuosidade dessa a gente pode traduzir como spread. Beleza? Ou seja, quanto maior a sinuosidade, assim, o bid está 1 centavo e o ESC está R$9. Ou não tem negócio algum no book, tá bom? Essa é o spread, beleza? Diferente de quando está 1 centavo, está assim, ó. E o outro ponto, que é a questão da chuva ou não, ou a questão da pista reta, vamos colocar por liquidez ou a quantidade de ativos. Num local, você tem cerca de 3 ativos que você pode operar com consistência por conta da liquidez. Você acha que eu estou mentindo? Faça o seu próprio teste. E no outro, você tem mais de 8 mil ativos líquidos, beleza? Que são optionable, que você pode entrar, mas nem todos são spread de 1 centavo. Logicamente, nem todos são. Mas você vai ter um 100 aí que você consegue operar com total segurança aí com liquidez e com spread. Eu acho que é isso, né? Na hora que você falou da pista, eu pensei no posto de gasolina. Você vai fazer uma viagem longa. Não sei se você já passou por isso. Você olha pro ponteiro, tá chegando na reserva e você fala, putz, grila, ainda tem um pedação para percorrer e não tem posto de gasolina. É mais ou menos isso. No Brasil, você fica lá torcendo para achar esse posto aí para poder abastecer. E nos Estados Unidos, você vai parando que tem um monte no caminho. Ou em cada esquina. Perfeito. É. Perfeito. Então, foi só uma analogia aí, porque operar nos Estados Unidos é muito mais fácil. Não é porque... Você pode nem comprar curso meu, nem seguir o meu canal, nem nada. Ah, o DJ tá ganhando alguma coisa. Não tem conflito de interesse algum aqui. Só que essa pílula vermelha não te mostra. Mas eu quero que você chegue à sua conclusão, Marcelo, por si mesma. Avalie os fatos. Os investidores, eu vou ver teu papel lá. E o engenheiro Helder Ferreira acabou te salvando aí, ó. Beleza? Ele tinha dado, tinha aumentado aquela hora já. Ah, mas não ia deixar de pegar no pé, né? Vamos lá. Cara, papel novo, tá? LCID. Então, é aquilo que eu já tinha falado em um outro papel. Eu não tenho amostragem significante. Caso me dê alguma entrada aqui, tá? No semanal, não mudou nada. Nenhum sinal. Cara, esse papel é especulação pura. Ó. Teve um short squeeze aqui e voltou. E no diário? No diário deu um sinal de alta. Deixa eu chegar o zoom aqui próximo. Ele deu um sinal de alta aqui. Voltou tudo. Então, olha que interessante. Deixa eu ver se estopou mesmo. Ou se foi um centavo para estopar. Aqui, a média ficou em 24,21. E o candle chegou em 24,21. Foi lá exatamente no stop. Pegou teu stop. Agora, se você estiver confiante no movimento, tu segue lá. Mas ele estopou aqui exatamente no valor do stop. Como é um machine learning... Eu não tenho, novamente, dados suficientes para construir um backtest significativo nesse cara. Deixa eu ver se ele até roda um backtest aqui. Eu vou ter que carregar de novo. Deixa eu ver se eu consigo escrever e carregar ele aqui rapidinho. Vamos
Lá, o Mars, pois seria Hopi Hari versus Disney World. Cara, acho que tá mais pra Play Center contra Disney World. Ó, o valor de amostragem que ele nos deu aqui, ele só conseguiu fazer dois trades, tá? Então o machine learning ainda tem que ser desenvolvido. Ele está num trade vencedor e o primeiro trade foi um trade preço 9,88, 10, entrou longo e fechou. Foi um trade vencedor também. Então, por enquanto, ele está com 100% de acerto. Teve um drawdown de 0,61, mas acabou saindo com 1,92 de lucro. Então, ele está aprendendo ainda a se portar para dar os sinais. Mas, novamente, ele deu um sinal de alta aqui, mas foi lá, comeu o nosso stop loss e parou por aí. Isso Não duvido de você, não, investidores. É que eu não ia perder a piada, tá? Pode ficar tranquilo, meu querido. O Pedro está pedindo aqui para analisar Cash 3 e esse será o último da noite, porque daqui a pouco a gente está indo para 2 horas de programa. duas horas da manhã. Vamos lá. Vai para mim Isso. na indicação de compra, mas isso é o que a gente chama de mico. No diário, nada. No semanal, sem sinal algum. No mensal, sem sinal algum. E, novamente, não tem. É, não tem tempo suficiente para um machine learning, para uma apuração aí mais aguerrida. Galera, é isso. Bom, muito obrigado para você que ficou aqui até o final, tá? Quem quiser acessa esse robô aqui, tem 7 dias dele gratuitamente lá e depois é só pagar uma pequena taxa. E você vai ver que a taxa não é abusiva, é só põe aqui só o que é necessário para pagar servidor e coisas do tipo. O pessoal sabe disso. Os faixas pretas também já têm acesso com ele. Se você é um faixa preta ou deseja ser um faixa preta, faça o curso do CDM, que é o curso onde eu ensino tudo de opções que eu acabo sabendo. E daí o faixa preta é o quê? É a sala onde você opera junto comigo. É necessário fazer o faixa preta? É necessário fazer o CDM para ter acesso ao faixa preta? Sim, porque senão você vai, sinto muito, tomar muito tempo, porque você pode até saber de opções. Mas você não vai conseguir entender a maneira que eu penso para poder fazer as estratégias e tudo isso que eu acabei mostrando no início desse vídeo, porque eu acabo ensinando tudo lá no CDM. Para não ter que reexplicar, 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 tá gravadinho lá, você pode tirar dúvida comigo e depois, diariamente, você opera comigo nos faixas pretas, beleza? Então, creio que é isso. Deixa eu remover aqui as telas e vamos para as considerações finais. As damas primeiro. Kiesia Paixão Trader, sua vez, suas Então, considerações finais. obrigada a todo mundo, obrigada a todo mundo que esteve aqui, obrigada pelos likes. O meu convite é: venham ser faixas pretas, é muito bom, a gente conversa o dia inteiro ali nos faixas pretas, assuntos de mercado, bem profundos mesmo. Meu convite é: venham ser faixas pretas com a gente. E desejo uma boa semana para todo mundo, bons trades aí. Na semana que vem a gente se encontra e comenta o que fizemos na semana. Tchau, tchau. Pedroso, suas considerações finais, por favor. Pessoal, dolariza a capital, pessoal. Aproveita, eleição ano que vem, não sei se vai ganhar esse, mas de um jeito ou de outro vai ter volatilidade, inflação, então, para mim, a dica é dolariza a capital. Obrigado aí por todo mundo que esteve presente aí, que assistiu a gente. E a frasezinha de sempre, valeu, obrigado por investir o tempo de vocês conosco. Show de bola, galera. Então, por aqui, eu me despeço. Faixas pretas, eu fico com vocês amanhã. Telegram tá aí voando. Me sigam no Instagram, para aqueles que estão seguindo aqui e ainda não me seguem, tá aqui no Instagram. É tudo invertido aqui, ó. E muitíssimo obrigado, ficamos por aqui. Tchau, uma ótima semana. Fui, valeu!